Lucas, um dia durante uma oração, pedi ao Senhor que preparasse alguém muito especial para servir a Deus ao meu lado. Pedi que fosse um homem trabalhador, inteligente, carinhoso, estudioso e, se possível, que tocasse violino na igreja. Mas a qualidade mais importante que ele precisaria ter era ser servo temente a Deus, o que soube que você era no instante que conversei contigo pela primeira vez. O Senhor ouviu a minha oração e preparou muito além do que eu pedi. Você é o melhor presente de Deus na minha vida. O homem que vai ser a cabeça da nossa casa. Um filho dedicado, um irmão compreensivo, o meu melhor amigo e o melhor pai que os nossos filhos poderão ter. Com você, sei que não preciso mais enfrentar o mundo sozinho. Que ao meu lado tem o meu protetor, que faz de tudo para cuidar de mim e me proteger. Seu coração puro e bondoso me encanta. Seu dom da paciência e serenidade me fez ser mais sereno. Ser sua esposa é uma vitória para mim, meu amor. A partir de hoje, vou cuidar de você com todo o amor desse mundo, te honrar e servir a Deus ao seu lado. Sei que por muitas dificuldades e alegrias passaremos durante a nossa vida. E é com esperança e fé que enfrentaremos todas elas, unidos. Obrigada por ser tão especial, meu amor. E obrigada por fazer cada instante durante o nosso namoro, noivado e agora, no nosso casamento, os melhores momentos da minha vida. Precisei cruzar o mundo para encontrar o meu lugar. E descobri que ele é onde quer que você esteja. Lucas, se pudesse resumir para ti o que a nossa união representa para mim, seriam esses versos do livro de Ruth. Aonde quer que tu fores, eu irei. E onde quer que pousares, ali pousarei. O teu povo é o meu povo, e teu Deus é o meu Deus. Aonde quer que morreres, eu morrerei, e ali serei sepultado. Faça-me assim o Senhor, e outro tanto, se outra coisa que não seja a morte me separar de ti. Amo você imensamente, meu esposo. Gabi, sabemos que, como está escrito em Eclesiastes, há um tempo determinado para todas as coisas. Tempo de plantar, tempo de colher. Por muito tempo sonhei em encontrar a minha companheira, aquela que estaria ao meu lado, que veria meus defeitos e me ajudaria a superá-los com um jeitinho todo seu. Você é minha amada conselheira e companheira, uma joia enviada por Deus para trazer luz e alegria à minha vida. Tentarei ser o melhor esposo e te fazer muito feliz. Para quem não sabe, eu te prometi que era uma pessoa legal e que você iria gostar de mim. Agora que você acreditou, prometo dar o melhor para ser o seu companheiro que você merece. Te amo muito.